Bom dia, galera! Nossa estação hoje tá fechada por causa da greve. Aí da outra vez tinha limitações, mas tinha trem. Hoje não tem trem nenhum, então o City Mapper falou pra gente pegar o ônibus. A gente falou, ah, vamos lá na estação, ver se tá funcionando. Mas a gente olhou no site do... Da estação, né? Do metrô mesmo, do trem. Oficial. É, e aí lá tava falando que hoje tinha, mas é isso. O City Mapper é muito bom. O City Mapper é muito bom mesmo, porque ele sabe quando tá ou reduzido ou sem trem, né? E aí ele já mandou fazer outra rota. E é isso, bora lá voltar pra avenida, pegar o ônibus. Dessa vez a gente vai pegar um ônibus, depois metrô, pra ir passear lá no Hyde Park. Júnior, hoje foi rolê, hein? Dois ônibus, dois trem pra chegar. Ainda estamos aqui no segundo trem, esperando ele chegar. Chegamos, galera, perto do Buckingham Palace. Finalmente, depois de dois ônibus e dois trens. A nossa estação não tá funcionando mesmo. A greve hoje foi geral. Nenhum funcionou. Agora vamos posicionar ali pra ver a troca da guarda, que acontece às 11 horas. Se eu não me engano, é toda sexta, sábado, domingo, alguma coisa assim. Mas tem que sempre conferir no site, porque às vezes eles trocam o dia, às vezes tem todo dia. Então, assim, não é muito certo os dias, mas é sempre às 11 da manhã. Tem dia que é cancelado porque, sei lá, às vezes chove, alguma coisa assim. E pode ser que cancele também. Então, tem que ficar de olho lá no site. Atravessamos a rua aqui, tá rolando alguma coisa lá dentro do palácio, enquanto isso a gente tá esperando. Não tem o que fazer aqui não. Eles fazem um showzinho lá, mas a gente tá longe lá, o povo tá se espremendo lá no, nas grades. Chega uma galera, sai, aí depois eles ficam ali no palácio ali cantando uma música, fazendo alguma coisa lá, porque a gente não consegue ver daqui, né? Só quem tá pregado lá no portão. Aí depois ele sai. Aí sai um pra um lado, outro pro outro, tocando a bandinha, e depois chegam os cavalos. E é isso. Demos o check aqui e é uma coisa assim. Aquele negócio pega turista, mas que tem que fazer, né? Foi legal, é legalzinho também. Demora 40 minutos, eu acho. Então, é isso. Ó, estamos aqui no St. James Park, que é colado no Buckingham Palace. E vamos almoçar. Colocamos uma sugestão de almoço aqui. Vamos ver se vai rolar comer lá. Tá lindo o parque. Esses parques aqui são lindos. Não se deixe enganar pelo sol. Gente de Deus, aqui é muito frio. Não tem lógico o calor que a gente passou lá em Paris. E aqui o frio que tá. Deus me livre. Chega dó, minha cabeça tá doendo de frio.
Gente, engelado. Aí, ó, achamos o restaurante, ó. Red Lion que chama. Ele é bem escondidinho aqui numa passarelinha, ó. Bora lá ver de qual que é. Gente, acabamos que entramos no Picolino, porque nesse Red Lion só servia bebida. E aí pegamos um prato aqui com salmão, aí você pode escolher duas acompanhamentos. Eu peguei massa e tomate. O Paulo pegou alface. E pasta também. Mix de folhas, né? E aí tem bebida aqui, né? Você pode pedir. Ficou quanto, amor? 30. Ficou 30 os dois. Eu acho que era 14 ou 13 cada um. E aí tem a bebida. De barriguinha cheia. Até que é gostosinho, gente, a comida lá. É bem, parece bem fresquinho, assim, sabe? Bom, agora estamos voltando aqui pro St. James Park, que a gente vai cruzar ele. E esse negócio de mão errada aqui, a mão diferente da nossa, é tenso. Eu quase fui atropelada ali. Enfiei na rua, olhei pro lado errado. Mas sempre atravessa na rua, na faixa, e tem escrito no chão, né? Pra onde que é pra você olhar, se é pra direita ou se é pra esquerda. Ficar atento aí. Paramos aqui num banheirinho aqui do St. James Park. E esse banheiro é pago. Cobra 20 centavos de pound. E é só por cartão, só por aproximação. Filma eu com meu sorvete junto. Olha o esquilinho ali, ó. Cadê? Nossa, ele pode estar em cima da árvore. Nunca vi esquilo aqui no bairro. Mas... Bora, Júnior, tem que pagar essa mesa. Pelicano. Olha lá. Olha o papinho dele. Hoje o dia tá bonito, ó. Abriu o céu. Abriu o céu, ficou azulzinho. Olha o buzz aí. Oh, esse foi o que a gente fez, o negócio. Estamos indo lá para a Abadia de Westminster. Olha que linda, gente. Eu não sei se essa é a frente mesmo, porque o GPS tá mandando ir lá pro outro lado. Mas a abadia é muito bonita. Muito linda mesmo. Já vamos entrar aqui. São 1h37 agora, tá frio mesmo. E a gente tem aqui pelo Go City. É uma das atrações que a gente vai usar pelo Go City. Só uma filinha aqui rápida, ali o moço olha a mochila, mas bem tranquilo. Ah, e pra hoje tá sold out, então, gente, tem que comprar muito, tem que comprar mesmo com antecedência as coisas. Porque hoje já esgotou. Pegamos nosso áudio guia, que tá incluído, eu não sei se ele é de graça pra todo mundo, mas a gente pega aqui. E aí vamos começar o nosso tour por aqui. Esse aqui é o túmulo do soldado desconhecido, um soldado britânico que foi trazido pra cá e é o único que a gente não pisa. Aqui é onde está encerrado ou enterrado o Isaac Newton e o Michael Faraday. A lápide dele é chique. Esse aqui é o altar, né? É o lugar mais sagrado aqui da igreja. E por aqui acontecem 4 missas. 7h30 da manhã, 12h, 17h e a outra eu esqueci o horário. Mas é bem bonito aqui. Olha o tamanhozinho dessa capela, gente. Essa é a menor capela aqui da abadia. Esse é o túmulo de Henrique III. Capela de 1503. Legal. Essa é a capela da Força Aérea Real. Tem uma homenagem aqui a mais de 1000 homens que morreram na guerra. Muito legal. Aqui é o memorial do Shakespeare. Essa parte é muito bonita. Dá acesso ao jardim.
A gente não entra lá não, mas é muito bonito. Tem uns jardins escondidos aqui, bonitinho, mas a gente não pode passar, tem uma grade aqui. Esse é o College Garden, o único que a gente pode entrar, ó. Tem a graminha, a árvore, ah, que delícia, gente, que lugarzinho legal. E esse aqui a gente pode acessar. Ah, que legal. Olha que bonito, gente. Ele é famoso por ser o Big Ben, mas na verdade essa torre se chama Elizabeth Tower. O Big Ben é só o sino que fica lá dentro. Mas é bonito, hein? E aqui atrás é o Palácio de Westminster. Muito lindo. Aqui em frente tem uma pracinha e tem várias estátuas aqui. De cá também tem um negócio bem bonito. Eu não sei o que é isso aqui não. Ih, amor, ela tá afogando. Volta. Ela afoca? Meu Deus, tadinha. Não tá dando conta da força da água. Mas ela não afoga não, cheio de água. Depois da abadia de Westminster, eu acho que a gente ficou lá uma hora, talvez uma hora e meia. Mais ou menos, né, amor? Lá fica enterrado, né, várias pessoas célebres aí. E também é onde é feita a coroação e os casamentos reais. Aí a gente andou, tiramos foto ali na Elizabeth Tower, London Eye, e atravessamos a ponte Westminster. E estamos indo agora lanchar aqui na Starbucks, comer alguma coisinha e passear por aqui. E eu não sei o que é que acontece, que hoje também tava lotado. Hoje é sexta-feira, mas tava lotada ali a ponte, aquela parte ali do da Big Ben, né, da Elizabeth Tower. E a ponte lotado de gente, cheio de gente fazendo aquele negocinho pra você procurar onde tá a bolinha. E aqueles golpezinhos, né? Que aí você fica lá dando dinheiro pra ele, mas você nunca ganha, tá? Sempre ele que ganha. E tinha três, assim, um atrás do outro. Pegamos o metrôzinho, viemos parar em Covent Garden. Porque tá, o sol tá forte. Gente, aqui tem Skechers, Mac, Kiko Milani, Lacoste, um monte de lojinha. Lojas legais, restaurante, meu Deus, rua bonita. Já amei. Olha que fofura esse lugar. Acabei achando uma moça ali de uma loja brasileira, gente, você inspira? Esse lugar é muito legal, gente, tem umas ruas aqui, ó, só passa pessoas e aí tem um mercadinho inventado no outro, tem muita coisa de artesanal mesmo, como fala? Arte, não? Artesanato, isso, coisas feitas pelas pessoas e é muito bonito. Atrás de mim fica a Royal Opera House. É bonito e chique lá dentro. Lá tem apresentações de balé e ópera.
Não compramos ingresso pra isso, mas tem muita apresentação lá. Olha que gracinha esse negócio aqui. Tinha um restaurante. E tem muita loja também ainda. Ai, bora atravessar. Muita loja bonitinha também aqui. Estamos seguindo pro restaurante que a gente tem reserva. E vamos jantar com o Gabriel e com a Sara. Eles fizeram a reserva. Estamos indo pra lá. Gente, eu tô passando em frente à Primark e eu não posso entrar porque a reserva tá agora. Que 5 minutos. Ai, meu Deus, amor. Depois nós vamos ter que vir aqui fazer umas comprinhas. Não, nem pode fazer comprinhas porque nós não temos mala. Essa mala é só de mão. Senão não vai nem caber. Gente, esse é o restaurante que a gente vai. Ticulo Popular, que fala. Chique, ó. Tudo de arvrinha. Bora entrar. Entramos na Primark, gente. Estou surtando, porque tem muita coisa barata mesmo. Dá pra dar uma pesquisadinha aí. Agora tem muita coisa de verão, né, também. Ó, essa blusa, por exemplo, está R$14. Olha que linda essa blusa. Camisa por R$14. Essa também, R$14. Ó, vestidinhos aqui por 7 libras. Gente, essa loja tem muitos e muitos e muitos andares, então tem que vir aqui com foco realmente. Ó, pijaminha por 18 libras. Tem que vir com muito foco, porque é muita coisa. É isso, galera, nós comemos lá no restaurante, foi muito bom, o ambiente é muito agradável, comida muito boa. E depois a gente passou na Primark, né, mostrei um pouco aí pra vocês, ela é muito gigante, então daria pra perder umas boas horas lá, mas a gente não teve muito tempo, tava muito tarde, agora eu já tomei meu banho, e são 11 da noite, então eu vou deitar, dormir pra descansar, que amanhã é cedo, espero que vocês estejam gostando, um beijo, e deixa o like se gostou, deixa seu comentário aqui também, e até mais, tchau!